Quanto custa comer uma centoia, o famoso caranguejo gigante, em Ushuaia, na Argentina? Com a cotação atual, viemos para o fim do mundo, a cidade mais ao sul do planeta, e provamos o King Crab, uma das comidas mais desejadas que existem, mas que só é encontrada nos mares mais gelados do mundo. O lugar com a centoia mais fresca de Ushuaia é este, é o Viejo Marino. O legal é provar o King Crab inteiro, e você vai no aquário decidir qual você quer, o pequeno ou o enorme. Os preços acompanham, claro. Eita que me pegou aqui! Solta comer o King Crab dá trabalho e os espinhos são afiados. Você precisa dessa tesoura, aí corta nas articulações e vai abrindo dos lados, até conseguir retirar essa carne super suculenta. Um limãozinho pra temperar e pronto! A nossa centoia era pequena e levamos mais de uma hora até devorar todas as pernas e a garra. E a conta com dois refris deu 77.300 pesos, que dá atualmente cerca de 350 reais. E aí, achou caro?